light the fire. You place the flowers in the vase that you bought today. Staring at the fire for hours and hours while I listen to you play your love songs all night long. Que vamos celebrar e oficializar a aliança de amor que existe entre vocês. Estamos muito felizes por vocês terem chegado até aqui. E hoje, iniciando um novo capítulo, o casamento e a constituição de uma família. Que a união de vocês seja muito feliz, iluminada e abençoada. Que o amor de vocês, que o amor mantenha vocês sempre unidos. Que nunca falte saúde, a paz, serenidade e paciência. Que seja forte e suficiente para enfrentar qualquer dificuldade que a vida colocar a caminho de vocês. O amor, o respeito, confiança e sabedoria. E equilíbrio mostrarão e conduzirão vocês pelo caminho da felicidade. E nós continuaremos aqui, torcendo por vocês e acompanhando cada capítulo da história com muito carinho. Parabéns aos noivos. Que Deus abençoe a união de vocês. Queridos Eduardo e Débora, um dia vocês se encontraram, se olharam e nasceu o amor. E assim decidiram caminhar juntos pela estrada da vida. Hoje, vocês decidiram confirmar
que desejam continuar caminhando lado a lado. Já se conhecem e sabem que compreensão, paciência e humildade são as principais condições para uma vida harmoniosa. Sabem que a felicidade é construída através do diálogo, da confiança, do companheirismo e amor do casal. Para nossa família, hoje é um dia de muita alegria e só podemos pedir a Deus que lhes dê sabedoria para que possam conviver com muito amor e respeito. Que Deus os proteja, que os abençoe, que os fortaleça em todos os momentos da vida a dois. Lembrem-se sempre de cuidar do tesouro que encontraram, o amor. Nosso abraço, com carinho, Sônia e Luiz. Obrigada.
dela. Ela é o meu amor. E eu sou o amor todinho dela. Chama! A lua prateada se escondeu. Amanheceu um lindo dia, cheirando alegria, pois eu sonhei e acordei pensando nela. Pois ela é minha menina, e eu sou o menino dela. Blackbird, fly,
dark black night. Singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly all your life. You were only waiting for this moment to arise. You were only waiting for this moment to arise. You were only waiting for this moment to arise.